quanta gente bonita, dá uma olhada. Eu adoro filmar gente bonita. Vem cá, que look é esse novo, meu amor? Você sabe que eu curti você toda a sua viagem, né? Ah, é? Que bacana! E de onde você gostou mais? De todos os lugares. Até mandei mensagem e você não respondeu, mas tudo bem. Ai, que gata. Eu queria um espaço. Eu tava tão entretida. Eu queria um espaço na mala. Aham. Né? Certo. Despachar, eu vou como mala, não tem problema, mas a gente vai passeando. Você põe uma rodinha. É, pra vou. Claro. Eu sou mala sem alça, tá? Claro. Gente, Cosette Gomes. Obrigada. Mas que mulher bonita. Primeiro, obrigada pelo elogio, né? Prazer te rever. Prazer é meu. É uma pessoa que eu tenho muito carinho. Porque é uma pessoa que é uma profissional de primeira, uma empresária de primeira, lutadora, batalhadora, e respeito os profissionais que trabalham na área de imprensa, na área de seja qual for. Cosette, me conta um pouco. Hoje, ONG... Olha que bonitinho, tá bacana a entrevista. Mas combina com né? É, combina com o look. Nós estamos passeando na... Onde é que nós estamos passeando? A gente está em Street... Não, acho que combina mais com Nova York. Nós estamos em Nova York. Mais Street. ONG Florescer, você está participando. Eu acho que é super legal. E me conta aí, como é que é participar junto com eles? Fiquei muito feliz pelo convite. Na verdade, já conheço a ONG Florescer, de muitos eventos e muitas atividades, né? Muitas ações que eles promovem. Não tinha ainda tido... o prazer de vir, porque a agenda é uma loucura, né? Viagens, sim, etc. E agora deu muito certo. Estou aqui pela primeira vez participando de um evento da ONG Florescer, com todo gosto. É muito prazer. E já tenho data para participar de outro, né? Dia 12 das crianças e tal. É bacana, é um trabalho muito sério. É um trabalho que já vem sendo feito há alguns anos. Eles fazem grandes eventos que já viraram, sim, tradição, certeza, né? Aqui. E eu acho que se a gente pode apoiar, por que não, por né? Que eu, não? Eu costumo apoiar porque eu gosto das causas. Esse aqui já é o terceiro que eu estou fazendo. Agora vamos fazer merchandising. E aquela sua linha de. Nossa senhora! Que é antenado mesmo. Quantas né? cores tem naquilo ali? Nossa, muitas cores para o verão agora. Primavera, enfim, são 30 cores este ano. Gente, foi difícil escolher, eu tinha 60 cores na linha. Eu vou fazer o seguinte, eu não vou deixar ela fazer propaganda. Eu vou lá e vou fazer ela mostrar um por um pra vocês, vai ser uma delícia. Vai mesmo, vai ser um prazer. Eu adoro esmaltar as unhas. Mas não as minhas. Se quiser, eu levo 30 mulheres lá pra fazer. Pode ser, aí um dia a gente mata tudo. Gente, Cosette Gomes é sucesso, deixa eu vir pra você. Roda aí. Quer viajar? Viagem com segurança. Encontre sua viagem.com.br. Reserva de passagens aéreas, hotéis, locação de veículos e pacotes especiais. Encontre sua viagem.com.br/11133. Pacotes nacionais e internacionais. Tudo na medida do seu bolso. Seja inteligente. Viaje com a gente. Encontre sua viagem.com.br/11133. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe. É o charme, é simpatia, é o show VIP. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe. É o charme, simpatia, é o show VIP.